melhor para ele. Eu estou direto aqui da Bichomania, gente, para dar para vocês uma super promoção. Imaginem que você compra Proplan, que é da Nestlé e que é a ração premium para o seu pet. Você pode comprar a de 7,5, a de 15 ou a de 10 e você está concorrendo, ó, a uma Dolce Gusto. Tem melhor? Para você poder passar momentos saborosos ao lado do seu pet. O concurso acontece no dia 28 de dezembro, às 7 da noite. E você pode concorrer. Qualquer uma dessas que você comprar para o seu pet, você já está preenchendo o cupom, larga aqui na urna, ó, e quem sabe você vai ser o grande sorteado. Pois é, então vem direto aqui para a Bichomania levar o melhor para o seu pet, porque a Bichomania sempre tem o melhor para o nosso pet.